de brasa. Eu passar por cima mais ele e não se queimar, e tu vai me dar o dedo todinho, velho. Tu vai me dar 2.000. Não, 2.000 não, é mais de 2.000, rapaz. Mais de 2.000. Tu vai me dar uns 5.000 reais pra eu. É isso aí, 5.000 reais, trepeta. Tipo aí, Deda. Vai me dar 5.000 reais, mas eu vou pisar em brasa e vrido. E tu tem isso, né? Tu pisasse em brasa e vrido? Nunca pisasse, mas tu vai ver. Sei não, fica metendo na cobra. Tu vai ver se eu não vou pisar. Fica tremendo. São Tontonho tu vai ver. São Tontonho pequenininho, Como é, carregado de fulô. A cobra dele, Caca? Fica. Ai! É doido. Isso aí parece a franguinha de Léa. É doido. É uma franguinha, né? Tá ensinando a ser franguinha. É o que, Deda? É, metendo na cobra, Ô, né, velho, eu Deda? quero bem a tu, velho. Eu vou dar um cheiro na tua careca. Eu vou dar um cheiro na tua careca, viu, velho? Vou dar um cheiro na tua careca, viu? E era, né? Quem? Zezinho Quebrar? Meu tio? Tu vai ver se eu não vou passar, velho. São Tontonho, tô pra fazer uma lá na casa do meu pai. Pra eu passar. Tu não dissesse que ia fazer uma fogueira aqui pra passar pra Aqui aqui quem vai pra fazer é tu. Fogueira. Aí você Mas Lá tu no gostar, velho eu né? vou fazer pro São Tontonho. Né? pode ser fazer. Véspera de São Tontonho. Aqui faz todo dia. Você faz uma aí, tem uma fogueira pra ele passar. Ele disse que ia passar nas brasas. É, aí eu quero ver, ai, só pulando. Vai. Aí entra na tu cobra duvida agora. dos meus mestres? Não, você Vai faz duvidar uma dos meus fogueira. mestres? Eu vou fazer uma fogueira pra você fazer assim na cobra. Aí você deitar assim no fogo, aí o fogo vem E comendo tu, seu aí, cabelo tu todinho. acha que quem vai vir? Tu acha? Comendo teus cabelos todinho, aí tu... Pode no vir fogo. até o que eu caí ali na casa dela, olha. Pode ele vir, é. O que eu caí na casa dela ali, é. Vi? Se ele vir, eu passo por cima de brasa e vrido, que não quer. Nem me furo e nem me queimo. Queimou todinho. Nem Tu me botar a cara lá queimo. no fogo assim, só fica só os ossos. Nem me queimo. Aí eu falo com gente que não bate bem da bola. É Jó escrito. Jó é doidão. E o filho pior. É um idêntico a Jó. Por isso que nasceu desse jeito. É idêntico. É doido. Botar a cara só fica só os outros. Queima a roupa, queima tudo. Ô, velho, conheceu o Jó, o pai dele conhece? Ele é doido. Sei não. É o que, Caca? Aí tu bota outra tremedeira no fogo assim. Olha, Aí o osso fica caindo.